Olá, boa noite a todos e a todas, sejam vocês todos muito bem-vindos a essa mesa que eu tenho a alegria de mediar com o professor José Moran. Acho que dispensa apresentações, não é uma alegria para nós aqui do Promessa, da nossa linha de educação e tecnologia, contar com a participação, com a presença do professor Moran, que para nós é uma referência importantíssima, especialmente para nós todos, professores ou profissionais, trabalhadores do campo da educação, que temos interesse nessa discussão, nessas pontes entre a tecnologia e a educação, a didática nesses tempos, a formação dos nossos alunos, a formação dos professores, o trabalho na escola, com essa dimensão importante que é a dimensão das tecnologias, das metodologias ativas, dos modelos de ensino, que são todas as questões que o professor José Moran, já há muitos anos, se dedica, se debruça com a sua profícua contribuição. Então, já de antemão, em nome da coordenação do seminário, eu quero agradecê-lo, professor, por estar conosco aqui. E o professor José Moran nasceu na Espanha, mora há muitos anos em São Paulo, foi professor de novas tecnologias na Universidade de São Paulo e é um dos fundadores do projeto Escola do Futuro na mesma universidade em 1989. Eu mesmo participei no meados dos anos 90, fui a São Paulo e participei de diversas conferências com você, professor, que já me autorizou, já aviso a todos a chamá-lo de você e, portanto, não é nenhuma indelicadeza da minha parte tratá-lo dessa maneira. Ele implantou e gerenciou programas de ensino híbrido de educação à distância em diversas instituições e atualmente é professor, pesquisador e designer de ecossistemas inovadores na educação com ênfase em competências, metodologias ativas, modelos híbridos e tecnologias digitais. Vejam vocês, portanto, que é uma alegria mesmo para nós contar com a presença de uma pessoa que conhece bastante e certamente vai ter muita coisa para nos falar sobre isso. É autor de diversos livros e tem todas as suas ideias, de alguma maneira, armazenadas ou difundidas no blog Educação Transformadora, que já de antemão também convido a todos e todas que conosco estão aqui nessa noite que possam acessar e conhecer, se já não conhecem, obviamente, os pensamentos e as reflexões que o professor lá coloca. Professor Moran, o senhor vai ter 30 minutos ou um pouco mais, de acordo, obviamente, com a sua fala, o senhor fique à vontade para isso. Então, logo o senhor termine, a gente vai abrir para as perguntas que certamente aparecerão. Eu vou apresentá-las ao senhor. O senhor responda, claro, a você, né? Responda como achar melhor. E a gente vai conversando dessa maneira, nessa noite em que a gente vai conversar sobre educação. Eu agora me falhou aqui o título da apresentação, mas eu vou buscar aqui rapidamente para poder dizer bonitinho. Educação em espaços flexíveis ou totalmente online. Então, professor, a palavra está com você. Boa noite a todos. Eu queria saber se vocês estão me ouvindo. Ok. Ok. Tá bom. É um grande prazer estar com vocês. É um evento organizado pela pós-graduação da UFMG, de grupos de pesquisa que tem. Pesquisadores de vários lugares, como você, Brenner, que está ligado também à Universidade Federal de Ouro Preto. Fico muito feliz em também rever o Alexandre Siqueira, que está nos bastidores, está gerenciando, mas enfim, eu estive com ele na semana passada em um outro evento. Estamos assim, um momento, quando falamos de espaços flexíveis ou totalmente online, um momento tão sui generis, tão ímpar e tão estranho, que eu, na verdade, sem sair do meu lugar hoje, assim, eu moro aqui em São Paulo, na Vila Madalena, num bairro
bastante boêmio, pelo menos antes da pandemia, e bastante criativo, mas é um lugar que eu estou em casa, não saio do lugar, e já conversei hoje com pessoas de Rondônia, do Rio Grande do Sul e do Paraná. Estou falando assim de focos, sem falar no YouTube, que espalha as informações por outros lugares, e agora com vocês, preferencialmente aí em Minas Gerais. Então, estamos, na verdade, em um período em que percebemos que, imobilizado, sem sair do lugar, a gente se move continuamente e entramos em contato com muitas pessoas em muitos lugares. Apesar de que, tecnicamente, a gente já via que isso era possível, e realmente o encontrar-nos assim em ambientes síncronos não é novidade, mas o que é novidade é fazê-lo o tempo todo. Até uns meses atrás, a gente de vez em quando fazia algumas videoconferências, webconferências, às vezes fazíamos uma reunião com várias pessoas, mas nunca estivemos todo o tempo ensinando e aprendendo e tentando ver como fazer isso, como agora, porque na verdade fomos, já sabemos, obrigados. Então, pensar, eu venho assim, há muito tempo realmente pensando essa questão, mas educação online. Houve uma etapa assim no começo da década de 90, quando no ensino superior começou a se pensar em fazer todo o ensino superior à distância, e que a maior parte era por plataformas virtuais. Então, a gente chamava isso de educação também online. Era uma coisa tão estranha, que demorou muito assim para a academia para entender que isso era uma outra forma de aprender, e que no começo, com muito preconceito, isso foi sendo implementado. Tanto começaram as universidades públicas a implementar no Brasil os primeiros modelos de educação chamada à distância, online. Aí eu lembro ter acompanhado um projeto na Federal do Mato Grosso, que era para formar os professores que a LDV ela recomendava, assim, que desse um prazo para que quem não tivesse ensino superior fizesse licenciatura, enfim, quem quisesse formar como professor de educação infantil, ele fizesse pedagogia, enfim, era a ideia de capacitar os professores, e como não era professores em serviço. E aí começou a Federal do Mato Grosso do Sul, e aí começaram algumas outras federais, entre elas a de Minas Gerais, também, que eu fui, assim, nome do MEC, discutir um pouco como autorizá-la para ir no EAD. Então, e aí veio a UAB, a Universidade Aberta, como uma espécie de quase de consórcio, não sei se dá para usar essa palavra, mas enfim, uma integração de universidades públicas. E durante um tempo, a universidade pública e a privada estavam competindo assim sadiamente para oferecer alternativas para a educação online, mas em paralelo continuou presencial, meio deixando a distância só para alguns. Ficamos dois modelos que até legalmente até hoje continuam, chamado o ensino presencial, o ensino à distância, mas o mundo de lá para cá se misturou tanto, tudo foi tão diferente, que na verdade do presencial começamos a usar 20% à distância já no fim da década de 90, começo dos anos 2000, e aos poucos, agora há pouco tempo, isso foi passado para 40%, mas na verdade ainda não superamos totalmente a separação presencial e online. Alguns se dedicavam ao chamado ensino à distância, e no presencial a gente fazia de outro jeito. E nos últimos anos, algumas instituições começaram a desenhar modelos chamados híbridos, blended, um pouco mais
pouco mais flexíveis. Outros países já fazem isso há muito mais tempo. No Brasil, agora, esses modelos híbridos, eles foram, esses últimos meses, virando totalmente online. E aí, de repente, não só o ensino superior, como toda a educação básica, ela teve que se dizer: bom, o que que a gente pode pensar, como educar crianças, jovens, adultos, com todas estas aplicativos, ferramentas digitais, dá para educar, ou é uma outra educação? Então, na verdade, a primeira questão que eu queria compartilhar assim com vocês, e é um diálogo assim aberto, educar. Estamos falando de educação, significa um processo humano, um processo de pessoas que se ajudam a construir um conhecimento muito mais significativo, a ampliar assim a visão de mundo, a desenvolver competências. Então, estamos falando de educação, estamos falando da mesma educação, não é online, não é presencial, estamos falando do que significa educar. Educar é um encontro, educar é uma troca, educar é um processo também mútuo. Já Paulo Freire nos dizia há tanto tempo que ambos nos educamos, né? Educador e educando, estamos nesse processo. Agora, como fazer isso online de verdade e como fazer isso daqui para frente de uma forma que seja realmente centrada mais no aluno, que o aluno realmente se sinta protagonista? A questão está aí e avançamos bastante nesses últimos meses, mas estamos assim, um grande processo de discussão, de entender o que que de tudo isso que nós vivenciamos neste período ele vai permanecer, e quais são as propostas que fazem sentido para um jovem, uma criança hoje. E queria começar um pouco por aqui. Na verdade, normalmente somos nós adultos, as pessoas que já temos mais idade. Agora, a maior parte de vocês seja muitíssimo mais jovem do que eu, mas mesmo assim vocês são profissionais que já vivenciaram uma parte da sua vida, que pensam para crianças e jovens de hoje, como é que eles devem aprender? E aí começa o problema que eu observo. Tudo que eu aprendi, quando eu sento ao lado dos meus netos, que estão na fase de netos pequenos, de 7, 11 e 12 anos, assim, e também uma neta de 2 meses, mas enfim, isso ainda não posso avaliar. E veja como eles aprendem, como é que eles vivem, que é complicado, assim, porque eles estão o tempo todo online, mas não estão, a maior parte do tempo estão se divertindo, eles estão jogando, estão se comunicando, mas também estão aprendendo, e quando aprendem, eles gostam de ver colegas, eles vão no YouTube, eles vão alguns influencers, algumas pessoas que eles acham interessantes, eles vão e seguem e ficam ouvindo. Eles adoram pequenos vídeos, vídeos curtos, mas que engajem. Eles gostam de fazer trilhas mais personalizadas, eles gostam de ir por sua conta. E quando há um projeto assim que os motiva por alguma razão, que aí eles se entregam e eles fazem muito, mas se eles não veem sentido, eles são tarefeiros, como sempre foram, fazem as tarefas, mas aí não se empolgam, não se envolvem. E essa é uma questão: qual é o tipo de proposta que faz sentido para um jovem que está conectado, pensando ainda na desigualdade do Brasil, onde muitos não estão conectados, muitos não têm essas facilidades? Então, eu sei que estou falando para uma parte dos brasileiros, e ainda não para todos, e vivenciamos essa desigualdade também no acesso e no domínio também digital agora. Mas tá muito perceptível que as crianças gostam de aprender de outro jeito. Há pouco, meu netinho assim
olhou meu celular e disse: Você não tem o TikTok aqui? Digo: Não, não tenho. Puxa, mas isso, ele achou imperdoável eu não ter isso aí. Ele baixou dentro do aplicativo, colocou o TikTok, me colocou como favorito e começou a interagir comigo assim pelo TikTok. Digo, caramba! E aí é um monte de vídeos, coisas assim. Eles adoram postar vídeos, fazer efeitos. E eu digo, caramba, é com essa criança que adora o Instagram, assim, vídeos que faz sentido conversar, quais são os conteúdos que engajam e quais são as estratégias que engajam. Então, na verdade, eu trago para vocês alguém que, de um lado, é considerado especialista, mas ao mesmo tempo me coloco como alguém que está com tantas questões novas que ao mesmo tempo são velhas, que no fundo sempre nos perguntamos como ensinar e como ajudar a aprender, como envolver o aluno. Essas questões são eternas, mas como fazê-lo hoje com essas crianças que estão todo dia nas telas? Não é uma questão simples. Como trabalhar algumas das dimensões da educação que são fundamentais? Por exemplo, que é o foco, a concentração, a reflexão, que significa tempo, com este mundo em que chegam mensagens a todo segundo lá do WhatsApp, que vem a toda hora tem nova mensagem do Instagram, em que as crianças se distraem. Então, como manter a atenção na hora que eu estou no momento síncrono e que estou falando com eles, se eles estão com um olhinho no celular e de repente descobrem um vídeo bem legal que alguém mandou, e esse vídeo é muito engraçado, e o que eu tenho para falar que é algo sério. É essa complexidade de questões que eu trago para uma faculdade de educação, para um grupo de pós-graduação. Então, na verdade, eu gostaria de provocá-los a serem pesquisadores deste novo mundo, a fazer. Temos poucos dados relevantes assim do que é interessante para eles, assim, de que os engaja. Eu observo que no ensino superior vi algumas coisas que me chocaram. Em que sentido? Em que às vezes eu vejo estudantes das melhores universidades nossas, por exemplo, da USP, da Unicamp, aqui em São Paulo, estou falando de uma realidade, e que eu vi tempos atrás que alguns deles trancaram a matrícula na universidade para fazer um curso de programação que dura de 3 a 5 anos, portanto é bastante longo, e que ele forma em engenharia digital, mas que não vale pelo MEC. Eles não têm reconhecimento do MEC, que é a Escola 42, que tem uma filial aqui em São Paulo, e que a aprendizagem se baseia fundamentalmente em um aluno seguindo uma trilha gamificada, baseada em desafios que ele faz no seu tempo e que também trabalha junto com outros colegas em projetos assim, que bem mão na massa, que eles têm que criar. E esse modelo, que quase não tem professor, é um modelo que eles acham ótimo, esses que conseguem entrar, e acham tão interessante. Eles me deram o testemunho que eles, em um mês, eles achavam que avançavam mais do que um ano na nossa universidade pública. E dizia, caramba, nossa universidade pública, ela tem grandes professores, todos mestres, doutores, eles têm uma experiência tanto em pesquisa como em ensino grande, e de repente chega um outro grupo aí que faz uma proposta quase sem professor, e esses jovens vão lá e largam mão do título de engenharia para fazer algo disso. Digo, isso é uma loucura o que está acontecendo. Então, nessa loucura, eu queria entender, não
esse modelo, por exemplo, da 42, como um modelo para ser replicado, mas para ver o que engaja, então precisa ser pesquisado por vocês, o que engaja os estudantes nessas propostas que fazem sentido para eles e que para nós são tão diferentes. Ontem estava num evento sobre inovação que está acontecendo aqui em São Paulo, também online, claro, mas tinha um diretor de uma faculdade que eu nem conhecia, honestamente, nem sabia que era a faculdade, que está aqui em São Paulo, portanto, ao meu lado, e que eu conhecia como um aplicativo, uma plataforma para preparar para o Enem, que era o Descomplica. Então, Descomplica tem muitos estudantes no Brasil que assistem os vídeos e os materiais, e eles pagam uma mensalidade, como se lá fosse o Netflix, e eles têm acesso a muitos materiais, professores que os ajudam a preparar para o Enem, que fazem simulados. Minha ideia era essa do Descomplica. E chega o diretor e diz que conseguiu a aprovação no MEC o ano passado de uma faculdade com vários cursos, que tem pedagogia, inclusive, em que toda a programação, e por isso eu preciso acompanhar, porque só ontem que eu vi, ela é feita tipo playlist, assim, como se fosse. Então, playlist de materiais, de vídeos, de atividades, mas que são muito engajadoras, em que eles têm uma plataforma por trás que ela vai avaliando em tempo real o engajamento do estudante. Então, e os alunos vão sempre avaliando esses materiais. E, por exemplo, se um vídeo de um professor ele tem 10% de qualquer crítica, ele é refeito, ele é totalmente mudado, porque eles estão atentos o tempo todo a ver como esse aluno aprende, é aprender através do celular, em todas as plataformas digitais, aprender de forma mais personalizada, que ele escolha uma parte do currículo. Mas eu não estou defendendo se isso aí é bom ou não, estou dizendo que isso aí trouxe centenas e centenas de alunos numa primeira oferta, estão aí, e milhares de alunos na pós-graduação, num primeiro semestre. Eles começaram agora fevereiro, março, e tiveram de um curso que seria mais híbrido, presencial, eles foram totalmente online. Mas o que eu quero trazer para vocês, educadores, pesquisadores, é que há uma série de propostas que engajam muito as crianças e os jovens, e que são muito diferentes dos modelos que vocês têm na Federal, lá de Minas Gerais, né, que eu vivi na USP, que eu vejo assim no que chamamos instituições formais, e que de alguma forma tudo isso nos está desafiando a pensar o que que vale a pena replicar disso. E isso precisa de pesquisa. Eu relato experiências, eu converso com estudantes, mas são coisas um pouco empíricas. Não, eu não estou fazendo uma pesquisa em profundidade. Eu precisava ter mais gente e, enfim, estar num programa como vocês estão. E vocês que fazem mestrado, doutorado, vocês têm temas extremamente interessantes de pesquisa, que estão esperando por vocês. Olhem essas propostas diferentes, olhem sem preconceito, pesquisem como os estudantes se percebem, onde estão em determinado momento e aonde chegam, que competências estão desenvolvendo, o que que disso pode ser trazido para o que nós chamamos de escola, na educação básica e também no que nós chamamos de instituições de ensino superior. O que de tudo isso faz sentido? Então, eu observo que todos estes grupos mais interessantes de propostas, eles têm uma pegada digital por trás. Eles têm plataformas que acompanham cada estudante, que sabem um pouco os interesses deles, mas eles têm também muito da ideia do aluno ter flexibilidade para escolher percursos, então não ser obrigado a seguir
um currículo muito regrado, muito assim fechado em horários e formas de aprender. E também tem toda essa intensa aprendizagem em grupo, em colaboração. Então, eu queria que isso fosse mais pesquisado, porque nos faltam elementos para pensar uma faculdade de educação que está formando os professores daqui a alguns anos, que vão trabalhar com estas crianças que já nasceram com esse mundo onde muitas das coisas que eu faço para essas crianças, elas acham sem sentido, porque eu vivi em outro mundo, por mais que eu tenha estudado tecnologia, se eu esteja atualizado e tento acompanhar, mas meu mundo é um híbrido, eu sou um híbrido de analógico e digital, mas eles já nascem em outro mundo, eles partem do YouTube já e das redes sociais como uma espécie de modos de vida, eles estão um outro, eles já nascem com o celular na mão, os que podem, né? E com o desejo de fazer as coisas muito, um pouco do jeito deles, e aí eles esperam que nós adultos os ajudemos, dialoguemos, mas que sejamos, que respeitemos seus ritmos, que os ouçamos mais, que eles possam ter mais poder de decisão nos currículos que nós organizamos para eles. Então, é sobre isso que eu queria, no fundo, conversar, porque boa parte de vocês são, pela proposta do evento, são pesquisadores, estão em grupos de pesquisa, e eu sinto que todas estas questões de como as crianças aprendem hoje, o que se engaja, quais são os modelos assim de currículo que fazem sentido, como avaliar de uma forma bem mais ampla tudo isso, são questões que sempre estiveram assim no, no, na nossa pesquisa, mas que hoje precisam um olhar um pouco mais atento a eles. Temos que perguntar mais e não só pressupor. Temos que planejar antes, como sempre fizemos, mas temos que ao mesmo tempo dialogar com eles, planejar e ao mesmo tempo ir mudando o planejamento, um planejamento aberto, baseado no diálogo. Então, para mim, nossas formas assim que desenhamos de ensinar e de aprender, nossos currículos, a forma como estamos trabalhando, como estamos educando os professores, me parece que estão muito distantes das necessidades do mundo de hoje. Eu respeito, assim, nada contra os grandes professores que estão nessas nossas universidades formando os futuros professores, são ótimos, em geral são pessoas com currículos excelentes, são pessoas com vivências, são sérios. Não é o questionamento por aí, o questionamento é que o jeito que nós ensinamos, ele é tão defasado em relação ao que estas crianças de alguma forma estão fazendo, que me choca. Há um descompasso. Assim, dois ou três exemplinhos pequenos para que vocês vivenciem um pouco da minha perplexidade, assim, o olhar um pouco o cotidiano. Eu vejo, por exemplo, meu neto nasceu numa fase de alfabetização. Estou numa escola razoavelmente boa aqui de São Paulo, enfim, bilíngue, etc. Aí eu vejo ele jogando no Minecraft com um amigo e ele desenhando. Ele está construindo uma casa, dentro da casa e tem jardim, e vai plantando, e vai colhendo, e coloca na geladeira algumas coisas, e vai abrindo e faz algumas.
expedições, e digo, nossa, quanta coisa legal, eu vou olhando, fico acompanhando. Aí eu fiz uma pergunta boba, digo, você, a professora que te está alfabetizando, ela sabe que você está fazendo tudo isso? E estávamos dois, somos da mesma classe, escola. Digo, não. E na sua classe vocês fazem esse tipo de coisa, estão desenvolvendo coisa? Não, a gente faz tarefas, a gente faz, vocês jogam, não, tem alguns joguinhos, às vezes a professora traz uns joguinhos, mas ele usou a palavra joguinho com assim como dizendo, a gente está jogando outras coisas, ele está fazendo outras coisas, a professora não está sabendo que eles, com 7 anos, estão desenvolvendo processos bastante complexos. Por que a gente não pergunta o que a criança faz para poder desenhar situações que já estejam prontas, eles estão prontos para fazer alguns tipos de desafios. Aí, de repente, nós inventamos algumas. Ah, não, para isso vou trazer um aplicativo que achei legal, um joguinho. Ok, nada contra, mas parta de onde essas crianças estão, do mundo que eles vivem, para desenhar essas situações. Então, ouvi-los, perguntar, pesquisar. E, enfim, redesenhar tudo. Então, na verdade, sobre o título, Educação em Espaços Flexíveis, significa que nós temos que redesenhar um pouco toda essa possibilidade de aprender, incorporando as trilhas individuais, assim, que cada um possa realmente desenvolver cada vez mais autonomia, e isso é fácil de dizer, mas tem que estar no currículo, tem que estar explícito e tem que estar assim intencionalmente assim organizado para que o aluno vá aprendendo cada vez mais e desenvolvendo por sua conta muitas dessas dimensões, ao mesmo tempo aprenda intensamente junto com os seus colegas em projetos que os engajem e aí desenvolva competências e os conteúdos estejam aí juntos, assim, just in time. E de outro lado, trabalhar com a outra. Tem a dimensão individual, a grupal, e a terceira que é a tutoria, a mentoria, orientá-los, entender para que estão aprendendo, orientar um pouco a sua perspectiva de futuro, trabalhar projeto de vida, tudo isso. Então, veja que é complexo fazer tudo, todo esse desenho. Então, em espaços flexíveis ou totalmente online, temos que fazer aprendizagem individual, intensamente grupal, síncrona, assíncrona, e trabalhar com tutoria e mentoria. Não é nada simples, nada trivial. Precisa de pessoas muito capazes, muito maduras, tanto intelectualmente como emocionalmente, para lidar com isso. Tem que trabalhar juntos. E para isso, com um salário muito baixo, que não bate com a necessidade. Então, significa, eu não posso pedir que as pessoas sejam tão avançadas intelectualmente se depois eu pago um salário mínimo, um salário baixo, uma condição de vida que eles têm que trabalhar em dois ou três lugares. Então, se de um lado eu vejo que temos que repensar todos nossa forma de ensinar e de aprender, pesquisar essas novas formas, também tem outro lado, tem que haver políticas públicas que apoiem, valorizem o professor, valorizem a profissão, façam com que eles tenham tempo para planejar juntos, para avaliar e para trabalhar juntos, para que um dia a gente chegue perto daqueles países que olhamos de longe, como Finlândia, Nova Zelândia, tantos outros países, assim, que dizendo, caramba, como é que eles conseguem ter escolas públicas tão interessantes? Enfim, porque tem toda uma política de muitos anos de investimento em que o professor seja alguém especial e uma formação muito intensa, tanto teórica como prática, e eles têm também uma mentoria dos jovens professores durante um tempo, fica a todo um investimento grande em professores para que eles consigam fazer tudo isso. Sem bons professores, nós podemos até ter plataformas bem legais e vamos fazer algumas coisas, mas uma parte do processo que é educar, que significa envolver pessoas, transformá-las, ela não faz só com tecnologias. Precisamos de grandes educadores. Grandes educadores custam.
custa formar, tem que valorizar, tem que remunerar, tem que ter uma carreira digna, e nos falta muito, principalmente na educação básica pública, que é fundamental, é que atende a maioria, os mais pobres. Temos que fazer um investimento assim gigantesco, que vai demorar muito, isso quando as políticas públicas estejam alinhadas, que não estão, para que todos façamos, trabalhemos na mesma direção. Então, bom, eu tinha uma apresentação, eu posso deixá-la depois para vocês. Eu queria só dizer para vocês, que são pesquisadores, educadores, que eu trago a inquietação que eu tinha quando eu comecei a orientar os meus alunos, meus orientandos. Eu sempre dizia para eles: se você tiver que optar entre pesquisar como era educar na Idade Média e trabalhar com um projeto assim atual que você não tem muitas referências, se você estiver na dúvida, aposte na inovação, aposte naquilo que ainda não está profundamente pesquisado, porque sobre o passado, claro, sempre poderemos e temos que descobrir, e temos que olhar para o passado, e eu não estou negando o valor da história, ao contrário. Mas vocês que são pesquisadores, vejam que estamos vivendo tantos fenômenos tão ricos na educação. E só esse período, por exemplo, que vivemos, precisa de pesquisas aprofundadas para ver o que, que disso vale a pena. Que manter, como fazer esses modelos para cada nível de ensino, como redesenhar um currículo de uma forma muito mais aberta. Como fazer tudo isso? Precisamos de muitos pesquisadores também que nos apontem, de pesquisadores que reflitam, que nos tragam referências e que vão lá, façam, perguntem a estes jovens como que para eles é importante, que acompanhem essas experiências com muito cuidado e que nos tragam isso de volta para a gente não ficar falando só pouco por intuição, mas falar assim por evidências, ok? Queria agora que vocês me dissessem se isto aqui faz sentido. Enfim, tem algumas questões que eu posso ter suscitado. Brainer, se a Sandra que está aí no chat, eu nem olhei para. Então, muito bem, a gente está super atento. Eu não sei se o senhor formalmente terminou e se isso já é a deixa para a gente abrir para as Já perguntas. deixei a deixa. Pronto. Trainer. Professor, quero super agradecê-lo, porque eu fiquei escutando o que o senhor, na verdade, fez conosco, o que você fez conosco foi nos entregar também uma agenda de pesquisa e um conjunto de incumbências, né? Eu acho que nós, da linha de educação e tecnologia, que estamos aí, inclusive, com um processo de seleção aberto para novos alunos para o programa de mestrado, também na Universidade Federal de Ouro Preto, recebendo alunos para discutir política educacional, implementação de política educacional, quer dizer, acho que é uma agenda de uma certa, um conjunto de encomendas, por assim dizer, de demandas que a gente certamente tem que enfrentar. Eu acho que a sua apresentação, certamente ao longo desse tempo pandêmico, várias foram as perguntas repetidas, e você teve que responder várias coisas várias vezes, e eu tenho a sensação, a certeza de que isso vai acontecer aqui. Já te peço desculpas, mas certamente as provocações que você nos faz, a gente também vai ter que devolvê-las para você, meio que pedindo ajuda para pensar. Eu fiquei pensando, porque eu não sei se você conhece a Universidade Federal de Ouro Preto em profundidade, mas a Universidade Federal de Ouro Preto tem um centro de educação aberta e à distância. Poucas são as universidades brasileiras que têm uma unidade acadêmica, como é a minha, eu sou professor desse centro, com quase 30 professores dedicados, exclusivamente concursados para a educação à distância. Nós apoiamos e aderimos, nos auges, dos governos Lula e Dilma, à Universidade Aberta do Brasil.
E a Universidade Aberta do Brasil, como você bem sabe, tem sido mais esvaziada ou enfraquecida nos últimos anos. Quer dizer, nesse sentido, a Universidade Federal de Ouro Preto tem um centro de educação aberta à distância, mas de uma maneira não isolada, como diversas outras instituições, por conta da pandemia, demonstrou muita resistência à educação remota, ou tem demonstrado muita resistência, como diversas outras instituições públicas, a essa migração, a essa adesão do que a gente chamaria de um modelo híbrido, ou um modelo conjugado. Fato, ainda há uma visão muito presente desse maniqueísmo, dessa dualidade entre o presencial e a distância, que foi o início da sua exposição. A primeira pergunta que chega para nós aqui, que também é a minha, me dá a sensação de que os professores ou o desenho de formação da universidade pública brasileira, ele ainda está bastante encapsulado, bastante preso a essa rigidez dos currículos, a rigidez da sala de aula, a rigidez dessas experiências, e que a gente também com a pandemia foi obrigado a aprender com os nossos jovens. E a gente foi obrigado a, na marra, ter que fazer coisas que eram muito diferentes do que a gente fazia e que, de alguma maneira, nos aproximam da realidade desses nossos alunos, que têm 18, 19, 20, até um pouco mais. A primeira pergunta que chega para você, professor, é como é que você imagina a universidade pública no Brasil depois do retorno às aulas ou do novo normal? Quer dizer, você acha que haverá alguma mudança incorporada ou nós voltaremos ao que a gente fazia antes, dada a característica, o desenho histórico da universidade no Brasil? Essa é a primeira pergunta. Depois. Não, para por essa que já essa é difícil já de... Pronto, então eu faço essa e Começa em volta breve faço o bloco. uma por uma, porque se você coloca várias, Perfeito. eu vou me perder. Mas essa é uma pergunta que eu posso responder assim no plano do que eu desejo e do que eu vejo. O que eu desejaria realmente é que ela se transformasse, que os professores conversassem entre si. Para mim, a grande questão que eu vejo, honestamente, assim, de coração aberto e gostando muito da universidade, eu devo uma parte da minha vida, tanto na formação, à universidade pública, fiz mestrado, doutorado, e depois, aos poucos, comecei como professor e realmente lá na fiz no, no fui comecei no privado, mas depois fui para a universidade pública. Portanto, eu sou profundamente agradecido e ligado à universidade pública. Eu torço pelo sucesso da universidade pública. Mas uma das coisas que me incomodou bastante assim na universidade, o tempo assim e que até eu saí um pouco antes, me aposentei assim parcialmente um pouco, porque eu via a dificuldade, pelo menos onde eu estava, no lugar que eu estava e no tempo que eu estava. Então não posso generalizar a universidade, não posso falar por todos, mas havia no microcosmos o que eu vivia, havia uma dificuldade muito grande que eu chamaria era uma faculdade de comunicação onde as pessoas não conversavam de verdade. Quer dizer, eles falavam para os demais e era cada um grande especialista, que era como uma espécie de picos de uma montanha, como se estivessem passando os Andes. Se você alguma vez teve experiência de andar pelos Andes, usar de avião, você vai vendo assim vários picos com neve, mas depois grandes vales, depressões. Então eram pessoas que cada uma no seu saber eram grandes, mas que eles não se comunicavam entre si. E a primeira, para transformar a universidade, a gente precisa que as pessoas conversem
Humildemente, que significa sem armas, sem pré-requisitos, vamos lá, temos que planejar, temos que pensar, conversar, e não só entre nós, temos que chamar os demais, chamar também estudantes, chamar um pouco a sociedade, dizer: caramba, como vamos desenhar isso a mais mãos? Isso é muito difícil. Nós temos uma cultura muito hierárquica, muito assim, de: não, mas eu sou professor titular, não. Como você é assistente, você, estamos sempre pensando um pouco mais colocamos um pouco a carreira em cima um pouco das propostas. E quando você coloca o título na frente da necessidade, assim, conversar, você tem que sair, desvestir-se um pouco do título e falar um pouco de igual para igual, o mais velho com o mais novo, o mais jovem. E essa cultura é muito lenta para mudar. E eu creio que isso é uma das razões. Não estou falando muito essas questões de, enfim, mas apesar de que há muita boa vontade, há muitos grupos, enfim, eu sei que tudo o que eu falo pode ser contestado, porque há o outro lado, há inúmeras experiências, há grupos, há pesquisa, há gente extremamente competente, há projetos. Ok, mas a instituição como um todo, ela é pesada, ela é demorada, ela é muito burocrática e falta o que sobra em algumas pequenas que, de repente, por serem tão menos democráticas, de repente eles inventam uma forma de fazer. Diz: caramba, numa pública estou com mil razões, eu entendo, mas ele está. Tá lento demais o ritmo. Pronto, algo disto vai mudar. É lógico que todos esses meses não foram em vão, tem consequências para a sociedade como um todo, mas estamos, no caso da pública, em um grande impasse, no caso públicas federais, que de um lado precisamos mudar profundamente num contexto político de pouco apoio à universidade, de corte ou diminuição de recursos. Então você está num mundo muito contraditório. Então, a universidade, ela tem que se reinventar num momento de muito desânimo e de muita pressão social. Então eu entendo que vamos fazer assim algumas mudanças. Vamos, com certeza, a gente vai usar muito mais a flexibilidade para fazer algo que é evidente há muito tempo, que é: eu não preciso estar sempre, todo dia, numa sala de aula para aprender. Então, é possível que a gente flexibilize esse processo do presencial físico para um modelo um pouco mais híbrido. Creio que isso, em algumas áreas, vai estar muito claro, mas essas áreas ligadas, talvez, ao mundo da empresa, as áreas de economia, administração, gestão, enfim, engenharia, é possível. Algumas áreas, a saúde ela está começando a avançar, porque avançou a telemedicina nesse período. Eles perceberam que é possível fazer algumas coisas também remotamente e nem tudo precisa ser presencial. Isso vai impactar também a educação. Então, a flexibilidade, alguma flexibilidade nós vamos ter, mas o redesenho do que nós precisaríamos ter, isso aí não creio que seja feito tão no curto prazo. Isso é uma tarefa de fôlego, que precisava primeiro ter um grande apoio político primeiro, assim, um direcionamento: vamos fazer isso, vamos colocar investimentos, porque planejar também tem um custo. Isso eu não vejo. Não há um horizonte político de apoio à universidade. E no desânimo a gente não constrói grandes transformações. No desânimo a gente tenta sobreviver. E sobreviver hoje é pouco para o que a universidade precisa. Chegaram aqui algumas questões sobre isso. Eu vou tentar condensar três perguntas em uma, juntando as ideias que vieram. Se o senhor não acha que essa questão
dessa polarização presencial versus a distância na universidade pública, essa resistência tamanha, também não está associada, digamos, a uma compreensão que a universidade tem de que a educação virtual, a educação online, enfraqueceria a universidade pública do ponto de vista de uma visão liberal de Estado, por exemplo. Sempre houve um certo preconceito, não só na universidade pública, mas na sociedade, de que o online, essa educação à distância, que ela não conseguia replicar todo o potencial que a gente tinha nos espaços presenciados, laboratórios e também físicos. E eu sei que essa é uma questão que é complexa. Nós sabemos que online ele tem um grande potencial e tem limitações, assim como o presencial também tem um grande potencial e tem limitações. Então, quando falamos de híbrido, significa de misturar o melhor das duas possibilidades, não significa de escolher ou. Mas também o que nós chamávamos educação à distância, ela também nesse período nós percebemos que ela se acomodou às vezes num modelo que muitas vezes era menos ativo e participativo e era muito mais tarefeiro. Ou seja, o aluno assistia, lia os materiais, assistia uns vídeos, fazia algumas atividades, debatia alguma coisa num fórum, então, mas era pouco isso aí. Em poucos momentos, por exemplo, um tutor, ele encontrava seus estudantes, e nós tínhamos plataformas como esta e outras em que podíamos fazer encontros, mas a gente não fazia. Então, e não compartilhava, em geral, estou falando, não digo que vocês, eu não conheço todas as várias experiências, mas estou falando, em geral, nossa educação à distância, ela perdeu, já cresceu muito em tamanho, mas foi porque uma parte desse processo ele foi feito de forma muito massificada, entregando um modelo, principalmente nos grupos privados grandes, um modelo que era bastante simples, de custo baixo, mas de questionável, assim, qualidade, né? Aí sim, será que nós estamos realmente, por exemplo, que é uma questão que me aflige assim profundamente hoje, como podemos ter mais alunos como país estudando para ser professor em cursos à distância do que em cursos presenciais? Há algo estranho nesse modelo de formação, não porque ser à distância, é que uma parte desse modelo à distância de formação de professores não é muito ativa, não é muito experimental. Então, talvez se desenhássemos modelos híbridos para formar professores e com muita ênfase também na vivência de várias possibilidades de ensinar e de aprender, talvez fosse um desenho mais condizente do que fazê-lo predominantemente à distância. Mas isso é um problema político, de política de país. Não é ser contra o EAD, que eu sempre fui um defensor e estou atrás, mas me assusta que a maior parte dos novos futuros professores seja formado em cursos à distância, da forma como uma parte do EAD está formando. Não estou criticando a modalidade, mas os projetos concretos. E aí, ao mesmo tempo, houve um esvaziamento das públicas, aí é um esvaziamento político, que levou a cortes e a cortes no EAD, que também podia melhorar. Não estou dizendo que fosse perfeito, mas que ele era sério, ele tinha uma proposta que, pelo menos, era de que o aluno desenvolvesse bastantes atividades, tinha um acompanhamento, enfim, com todos os problemas que ainda temos na pública para resolver, da questão do tutor e da contratação deles e tal, mas havia uma preocupação, eram sérias as propostas, mas hoje ainda insuficientes, também elas têm que evoluir. Então, a questão da pergunta sua era
Agora esqueci senhor qual era o. super nos respondeu se isso a questão de como que as universidades públicas resistem a esse modelo da educação à distância, porque o associa a uma visão de, como se diz, o sucateamento da própria universidade. Eu analisei a parte assim da um pouco de uma entre o preconceito e a má modelagem de uma série de cursos, mas há um entendimento aqui que é discutível e eu sei de que o online ele traz uma possibilidade de um lado, quando falo flexibilizar, essa palavra flexibilizar, cada um entende de um jeito. Perfeito. Eu vejo alguns empresários, estão falando do ensino privado, que entendem flexibilizar como precarizar. Então, significa colocar muitos estudantes para um professor. Ah, é online, então dá para colocar uma sala enorme, aí o professor. Não, mas o professor vai. Não, não precisa. Então, esse online como precarização me preocupa, porque uma instituição online, se você vai para países como a Austrália, qualquer curso online ele custa o mesmo que um presencial. Praticamente, não por ser à distância, você faz um curso bem de custo baixo, porque você tem professores atrás, você tem pessoas que orientam, você tem que desenhar situações, você tem que criar também materiais super engajadores, tudo isso tem custo. Então, o online bem feito, ele é caro. E o modelo híbrido flexível, ele pode ter um custo menor, mas não pode ser muito menor do que nós estamos acostumados, porque por trás tem pessoas e as pessoas têm limites de como atender. Aí você pode colocar, digamos, ah, mas eu coloco tecnologias, plataformas, inteligência artificial. Tudo bem, isso te ajuda em algumas coisas, mas não faz tudo. Não é a tecnologia. Você pode colocar um robô dando algumas aulas, mas ele. Ok, vai te ensinar uma parte do que é de alguma forma previsível na educação. Mas a educação tem todo o lado de criar, de relacionar, de questionar. Isso precisa de pessoas e de grandes pessoas. Então, há um medo de que o online ele traga mudanças também na organização, mas aí um processo por trás que é um processo de estamos num momento histórico assim como houve no começo da idade industrial que desarranjou o modelo que vinha antes de organização social. Então, de alguma forma, essas tecnologias, quanto mais avançam e mais inteligência têm, entre aspas, elas desarranjam muito a boa parte das profissões, como elas estão muito questionadas, como não significa que só desempreguem, eles criam outros empregos, mas desarranjam e aí sempre tem um período de transição em que uma parte dos direitos adquiridos eles mudam. E sempre quem sofre mais é a parte mais frágil. Estamos num momento de uma certa fragilização desses modelos de contratação que nós tínhamos, do que nós estávamos habituados. Há um certo desbalanceamento, há um apoio ao empreendedorismo, a que cada um encontre seu caminho, que isso é importante, mas ao mesmo tempo há uma diluição parece incrível que com tantas redes sociais há uma diluição do poder dos grupos sociais nas relações de trabalho, por exemplo. E isso pode impactar também a universidade. Então, Sim. Eu acho que isso que o senhor, que você nos diz é importante, porque talvez a universidade pública tenha a oportunidade, do ponto de vista estratégico, de mostrar
como é possível construir e implementar modelos de educação híbrida que não sejam mercadológicos para fazer a formação dos professores de uma maneira mais criativa. O segundo bloco das perguntas, que eu vou tentar juntar aqui, é para que o senhor, você meio que nos diga rapidinho, que pistas concretas você pode nos dar do ponto de vista prático, de metodologias ativas, meio invertidas nessa perspectiva a partir do aluno, tanto na educação básica quanto na educação superior. E aí vou dizer por que que essas perguntas vieram, porque num dado momento você diz que presta muita atenção em como seu neto ou os mais jovens aprendem e que isso certamente te forneceu vários insights para propor, certamente como consultor ou como um profissional muito experiente, a instituições uma maneira inovadora de hibridizar essa formação do melhor dos dois mundos. Que pistas o senhor pode dar para nós, nessa direção? Na verdade, eu estou aprendendo e não tenho respostas assim tão consolidadas, apesar de que eu venho trabalhando muito com metodologias ativas, eu trabalho com modelos híbridos, uma formação. Hoje eu trabalho muito com cursos online, sobre tudo isso, mas não significa que eu tenha resolvido dentro de mim a grande questão que eu estou que eu coloquei aí até para que vocês pesquisem mais em profundidade. Eu entendo que há que algumas propostas do que a gente fazem sentido, que essas crianças que eles aprendem quando trabalham com projetos. Eu vejo alguns grandes pesquisadores que eu gosto, que estão olhando as crianças, como Mitchell Resnick, lá no MIT, e que eles vêm do paper, toda aquele. Há uma geração de pesquisadores que tem uma visão social e que tem, ao mesmo tempo, um intenso olhar para a pesquisa, e eles nos falam que as crianças, elas estão aprendendo muito. Eles aprendem por projetos, aprendem mão na massa, mas aprendem também quando isso que estão fazendo mão na massa tem algum significado, quando eles encontram algum sentido. E esse significado vai se ampliando até, quando eles crescem, até encontrar o que chamamos propósito. Então, o Resnick, ele fala do aprendizagem, os 4 Ps, o projects, aprender por projetos, aprender com purpose, que significa quando tem propósito, mas primeiro é significado, até propósito é um nível mais profundo da significação, quando é mais amplo. Eles aprendem através do entre pares, o peer, aprendem entre si, aprendem entre eles. Então, temos que desenhar muito essas situações de aprender intensamente entre eles. E eles aprendem play, que significa brincando, é o lúdico, é a aprendizagem, e que ela tem alguns desafios. O lúdico não significa só brincar, mas que tem desafios, que tem metas, tem recompensas. Eles estão dentro desse mundo onde isso faz sentido para eles. Agora, como desenhar isso aí na prática? Eu vejo algumas escolas que estão próximas disso. Então, eu acompanho a experiência, vejo escolas em que as crianças, elas têm realmente muito protagonismo. Mas aí você olha, Montessori já falava isso há 100 anos atrás, que você partir um pouco do que a criança, os interesses dela, e ver aquilo, que objetos manipula e como é que ela faz, o que constrói, e ajudá-lo a ir ampliando a significação daquilo que ele faz, né? Então, é esse fazer efetivo em que você, de um lado, pensa, você os conhece, você pensa como pode ajudar, mas você parte deles. A minha dúvida é isso, que eu conheço pouco essas novas crianças. Elas me surpreendem, e aquilo, quando elas me olham, por exemplo, eu converso muito com crianças, elas me olham, por exemplo, vou dar um exemplo assim, para mostrar como há coisas que eles não acham o mínimo sentido, e eu ainda acho. Por exemplo, eu ainda leio um jornal.
Aí quando vejo uma criança delas, me vem lendo o jornal, eles me acham um dinossauro. Dizendo, jornal para quê? Tá tudo online, para que que você lê jornal papel? Aí eles falam do ecológico e eles me bombardeiam para que eu deixe de ler o jornal. Mas o jornal para mim ainda é uma referência afetiva. Para eles não tem o menor sentido. Então, não, eu estou falando assim de um caso pontual só para mostrar as divergências que há e como eu, que sou bem mais idoso, claro, tenho que fazer um esforço para entender como é que eu ensino a ler e como fazer uma leitura e como trabalhar o impresso, que também é importante, e a leitura longa, quer dizer, a leitura que é demorada, em crianças que estão acostumadas a YouTube, a vídeos curtos e o TikTok, digo, como é que eu trabalho a profundidade e o tempo, a duração? Não tenho resposta. Não é simples. As questões que estou trazendo para vocês pesquisarem é que não são simples. Se fossem simples, Já estava resolvido. eu já colocava isso nos cursos, eu falo, eu sei que engajar os estudantes, trabalhar por projetos, tornar a aprendizagem visível, eu vejo, eu acompanho professores que estão fazendo isso e fico fascinado em como eles vão conseguindo, mas eles são pessoas jovens, são pessoas que estão assim muito atentas, eles mesmos falam que estão o tempo todo revendo e conversando entre si para ver como fazer isso, porque é muito novo, é muito novo. É como tirá-los desse mundo, porque precisa dar uma parada assim, nesse mundo que é do encantamento do consumo digital e trazê-los para outras realidades que são importantes, que é o contato físico, o contato humano, o experimentar de outras formas, equilibrar tudo isso. Então, o que eu faço, no fundo, o que eu sei, é que trabalhando com metodologias ativas, trabalhando um pouco com essa mistura, você encontra caminhos. Eu encontro que isso foi caminhos. Quando você ouve o aluno e depois você desenha alguns desafios, experiências, e você conversa com eles, e eles vão fazendo, e você vai avaliando junto com eles, isso faz sentido para eles. Agora, como desenhar, como a gente vê na BNCC, então, diz como desenhar um currículo que é progressivo, que tenta desenvolver competências de forma cada vez mais ampla, assim, que chega no ensino médio e propõe também uma parte que é meio já mais previsível, que são as áreas de conhecimento fortes, que eles chamam, e depois trabalhar com alguns itinerários. Como fazer isso na prática? Nós ainda estamos desenhando isso, começando a pôr em prática esses modelos. Portanto, são muitos, muitos desafios que estão aí, e essa questão do flexível e do híbrido, ele tem que avançar muito mais assim na prática, no dia a dia, desde como vai balancear isso com pequenos, com crianças pequenas, com crianças que estão já no ensino fundamental 2, no ensino médio e depois no superior. Ensino superior, com certeza, nós temos que mudar completamente. É ridículo você passar 4, 5 anos em cursos noturnos que eu vejo aqui, todo mundo se deslocando 1 hora e meia para ir, outra hora e meia para voltar, para às vezes fazer uma atividade que podia ser feito remotamente. Então, para você ir a um momento presencial numa universidade, tem que haver algo muito extraordinário que justifique isso. Senão, você faz remotamente, porque se é para ouvir um professor falando através de um PowerPoint, você pode fazer isso numa plataforma síncrona, ou pode gravar um professor com esse material e pronto. Então, a aula presencial tem que acrescentar muito ao que fazia antes. É isso.
Isso creio que a pandemia nos alertou. Muitos alunos vão cobrar dos professores um outro tipo de aula. E isso creio que, se isso já no ensino superior está claro, as crianças pequenas também experiência de aprender com muitos aplicativos, muitas coisas, eles vão também pedir para os professores lá que parem de ficar falando para eles, tem que fazer outras coisas. A gente tinha feito um combinado de não tomar muito seu tempo, porque seu dia já foi longo. A última pergunta, que é meio também um apanhado das coisas que apareceram aqui, é em função disso tudo que você nos apresenta, especificamente em relação à realidade brasileira, ainda bastante desigual, do ponto de vista social, de renda, também de acesso à infraestrutura e tecnologia. Como é que você analisa essas questões ligadas ao ensino híbrido, às metodologias ativas, que talvez muito ancoradas nessa questão da tecnologia, se isso não seria para nós um desafio adicional, se as nossas questões estruturais, do ponto de vista histórico, não nos atrapalham como nação? Ah, claro que se a gente olha o cenário, é complexo demais para resolver. Me marcou muito, uns 3 ou 4 anos atrás, que conversei com a Mary Jo, que era secretária de educação da grande Helsinki, dentro da Finlândia, que veio aqui. Instituto Singularidades, que é aqui perto de mim, em São Paulo, no bairro onde eu moro, e eu perguntei para ela como vocês conseguiram, assim, com mudanças políticas e tal, ir desenhando um modelo que foi ficando aos poucos como referência para nós e muitas. E ela falou, não foi nada trivial, não foi nada fácil. Começou, é uma política que foi ficando de Estado e não só de governo, de muita pressão para que os políticos não mudassem. Mas nós também começamos com um modelo muito tradicional, disciplinar, e fomos evoluindo em décadas. Ela falou de 30, 40 anos de uma política relativamente assim de olhar a educação com cuidado e de que os políticos não estragassem essa proposta dos educadores. Agora, se um país pequeno demorou 30, 40 anos para que a gente olhasse para eles com uma certa inveja, como das políticas públicas, imagina nós que estamos desarticulados, tão desiguais e com políticas que nunca nunca se consolidam, que não continuam, que cada governo quer fazer de um jeito e que além de fazer de um jeito, ele tenta desmoralizar o que o outro fez até então. É um desastre. Eu fico muito angustiado como alguém que veio de fora e que foi acolhido pelo Brasil e que eu depois me fiz brasileiro porque eu me naturalizei, e como educador preocupado em melhorar e apoiar a educação como um todo, essa visão macro me assusta muito porque eu vejo uma desigualdade, vejo estados que estão tentando fazer, alguns municípios que estão fazendo assim um trabalho razoável, que eu diria honesto, assim, de tentar fazer o melhor nas condições em que a gente se encontra, mas é tão desigual e tão amplo o nosso país, então, que pensar tudo isso que nós estamos falando Desculpe. nos falta tanto. Você olha as políticas de formação, as teorias é muito bonita, nós temos assim bons, ok, até a proposta de formação hoje de professores, pensar na oficina em ter também toda essa, como os médicos têm as toda Residência pedagógica. a experiência, tudo isso é ótimo, assim, como proposta. Mas lá na ponta, quantos fazem isso de verdade? E quantos querem ser professores? E os melhores alunos querem ser professores? Enquanto nós não conseguimos atrair assim os bons, aqueles que seriam bons professores, que queiram ser, aí ainda vai faltar muito. Ou seja, não adianta ter
assim, modelos bem legais construídos e não ter que um estoque lá na ponta com as crianças, né? Então, essa é nossa tragédia. Então, nos falta muito, falta como políticas públicas, ao mesmo tempo que o país é um país assim extremamente rico de experiências e muita gente se assim, fazendo coisas fantásticas. E eu vivi esse período em contato com muitos bons professores, porque quem me procura é aquele que está inquieto, né? Aqueles que não querem nada com nada não me procura. Então, eu vivo em contato com grupos, com tanto de pesquisadores, de professores, que inovam, que estão atrás, que mesmo na desigualdade eles tentam fazer o possível. Eu fico feliz assim em ver que algumas formações, que muitas vezes são formações de curto prazo, que estão acontecendo nesse período, algumas gratuitas, elas engajam milhões, milhares de professores. Às vezes, quando eu olho, se vocês olham lá no YouTube, podem olhar, está lá, o que faz o secretário de Sobral, aquelas formações, ele chama pessoas para falar na sexta-noite e no sábado. Aí você vê o número de pessoas que estão lá participando ao vivo, fora as que assistem depois no YouTube, são milhares e milhares, são 20 mil pessoas, 20 mil professores que estão, digo, caramba! Então significa que muitos estão buscando alternativas, não estão assim só desanimados, estão querendo caminhos. Então isso me dá uma esperança de que, apesar de todos os grandes desafios, há muita gente que está querendo melhorar, querendo ver como fazer, olhando para o outro, perguntando, refletindo, se atualizando e tentando colocar em prática, apesar da desigualdade, tentar trabalhar com modelos híbridos, que justamente são híbridos também nisso, em que para uma parte dos estudantes eles podem fazer pouco mais do digital incluído, e para outros você tem que incluir menos, mas você tem que desenhar. Nesse sentido, eu vou interromper indelicadamente, mas de propósito. Quer dizer, pode ser também mais inclusivo, ao invés de excludente. Pode incluir, porque a grande o grande professor assim, é aquele que inclui, porque ele atende à diversidade. Então, incluir não significa, enquanto nem todo mundo possa acessar a essas mídias digitais, eu não vou usar. Não, incluir significa eu uso o digital com quem tem acesso e eu adapto as possibilidades do aprender também para aquele que não tem acesso. Que digo, você não tem acesso, mas você tem. Eu valorizo tua profissão, eu vejo também tua. Como você pode aprender ativamente, pode ser com roteiros impressos, pode ser fazendo só atividades analógicas no papel, você pode, mas e depois fotografa e manda pelo WhatsApp, em algum momento para alguém, algum professor que torna, coloca visível isso num padlet, num mural digital. Ok, são possibilidades diferentes, mas o interessante é que o aluno faça, seja protagonista, ele compartilhe. E isso é possível fazer de várias formas. Há professores que estão fazendo isso de uma forma muito, muito interessante, de oferecer oportunidades a quem tem uma impossibilidade de fazer tudo isso que nós estamos fazendo nesse momento, mas é que aprenda ativamente, que se sinta visível, que se sinta participante, usando os recursos possíveis, analógicos, digitais, síncronos, assíncronos. Aos poucos nós temos que fazer que essa política pública que anos atrás ela vinha se, de alguma forma, pressionando para que todos tivessem acesso, pelo menos primeiro na escola, às mídias digitais, à banda larga, agora tem que ser ampliada para que a gente tenha acesso em qualquer lugar. A possibilidade de aprender é um grande desafio econômico num país pobre que sai empobrecido, mas está claro, hoje não ter acesso ao digital é a falta de um direito fundamental. Hoje é direito de vida, direito de sobrevivência. Se você não tem acesso, está aleijado, é complicado. Então, durante um tempo eu posso fazer um híbrido assim,
meia boca, fazendo de conta, mas daqui a um tempo, quem não tem acesso a umas plataformas dessas, ele perde grandes chances, porque ele pode aprender muito por si mesmo. Então, incentivar também as políticas públicas de ajudar a que todos tenham acesso, de que tenham, desenvolvam as competências digitais, é um direito necessário que hoje, assim como temos direito a ter energia, a ter água encanada, isso faz parte do direito do homem do século XXI. Ter acesso às mídias digitais não é um luxo para poucos, só para os que podem pagar. Ele tem que ser um direito para todos, e isso custa, mas isso. Sem isso, nós não podemos fazer um modelo híbrido avançado como. Então, hoje estamos fazendo um modelo híbrido precário, atendendo ao que é possível. Como país, nós temos que ter uma política que inclua a todos também no digital. Isso é um caminho que eu não vejo ainda como política, nesses atuais políticos, eu não vejo movimento nessa direção. Espero que acordem e espero que eles percebam que se queremos um Brasil que não fique muito atrás de outros países, também temos que investir nessa aproximação. Ok? Muito bem, professor. São 8h30, vamos honrar o nosso acordo e quero te agradecer imensamente. Acho que foi para nós todos uma alegria, uma honra poder contar com a sua. Eu não vou dizer que foi uma conversa, foi uma sucessão de boas provocações. Você foi conversando conosco, mas nos provocando, nos apresentou e apresentou aos governos nacionais e subnacionais uma agenda também multinível, não é? Que vai transversalmente articulando governos, secretarias de educação, escolas e professores e também a universidade como um ator importante na formação. Sem dúvida. Acho que é uma boa síntese daquilo que eu e todo mundo que está aqui conosco escutou de você. Não sei se você quer se despedir, as Perfeito. palavras Queria finais. só agradecer e a vocês que estão aqui, porque vocês acreditam em tudo isso e se sabem, já sabiam o que eu ia trabalhar de uma forma ou de outra. O que eu quero dizer é que eu apoio vocês como grandes, assim, já que vocês são educadores, continuem nesse caminho, não desanimem, não, apesar de que sabemos que falta muito, mas sem vocês o país não vai para frente, vai piorar. Então, esses bons professores que são vocês, bons pesquisadores, eles são fundamentais para que realmente ajudemos a transformar esse país, a que seja menos desigual, a que pelo menos uma parte desses brasileiros, aqueles que entram em contato conosco, eles se transformem, eles sejam pessoas que, pelo nosso apoio e mediação, eles tenham um futuro mais promissor e que vocês também, como pessoas, entendam que o grande projeto de vida que vale a pena, vocês como educadores, isso é o aprender, o fazer uma aprendizagem ao longo da vida e o transformar a vida num projeto de aprendizagem. Então, para mim, isso é legal ver um educador que ele não só aprende técnicas e estratégias de como ensinar e desenho, isso é bom, mas que ele também é alguém que está se transformando, ele está evoluindo, é uma pessoa que é coerente um pouco entre a teoria e a prática, e que se ele fala de aprender em grupo, também ele é alguém que sabe dialogar em grupo e que se aprender a empreender, ele também empreende, ele sai um pouco da caixinha, ele tenta também experimentar. Então, espero que vocês consigam fazer isso. Tem todo o meu apoio, meu carinho e também, assim, toda. Sinta-me ao lado no sentido do afeto que eu tenho pelos educadores e educadoras do Brasil, que muitos de forma muitas vezes sem condições, eles fazem milagres. Então, a possibilidade de evoluir depende de vocês, de transformar o país, depende dos educadores e dos educadores
como vocês têm uma visão ampla e não desistem, e vocês só olham mais o lado positivo do que o negativo, não ficam só se queixando, tentam ajudar a que as coisas mudem. Então, o Brasil depende de vocês e as crianças e jovens dependem muito de vocês se continuarem nesse movimento de transformação. Um grande abraço e até quando você. Receba o nosso abraço de volta com a nossa gratidão por ter compartilhado conosco esse tempo aqui hoje, novamente em nome da coordenação do evento, te cumprimentar pelas inspirações e pelas provocações que você nos fez. Alexandre, se você precisar encerrar, eu sei que você tem aí algumas coisas que você tem que fazer antes da gente terminar, mas da nossa parte. Pronto, a gente já está completamente grato e já nos despedimos um do outro e de todo mundo que está conosco, desejando uma boa noite a todos e a todas, e que todo mundo se cuide bem para que a gente possa se encontrar e se abraçar em breve. É isso.